is het daar in deze gedoe naar die maaspartissen.com. Nu staat Bibo, iedereen die naam voor die L.J. Smith Boulevard. Net naar toen die loket dat Talk of the Town relationaal met een accident. Wat om een lugar naar een retonde net banda die airport. Omdat een hobbing traas stuur die een Hyundai Getz te impactar contra die een Kia Rio. E tá abandonando o sítio, vai largar danho material atrás e dois mucha levemente herida. Eu me dou aqui, a ambulância está no sítio de acidente, onde o Robin aqui a Dalden, aqui a Rio, e assim na, vai fora o sítio, largando mucha herida. De bico, ele abandona o sítio e polícia, ao lugar de Garele, tem errado na promessa que. Lei está dando que pode detenê-lo, está pondo que a polícia de tráfico opta para detener o Robin aqui para o que está hit and run. No momento não aqui, transporte acaba de apresentar o sítio de acidente onde está bem que o Robin aqui para guarda. Ele quer atender para subfiscal relacionado com o equipamento de lei para o que está hit and run. E a polícia de tráfico está bem back no sítio de acidente onde tem a pessoa que está... Ambulância está atendendo com ele no momento, não aqui. Seguindo a máquina através de maspartissen.com, para tomar nota com o momento aqui também, com o Robin aqui, tem o transporte, o wagon, seu auto Hyundai Getz. Está aqui a tomar de embaixar para a polícia de tráfico, e onde ele segue com a investigação aqui, e durante o subfiscal atender com o Robin aqui, com a comitê hit and run. Na retonda, na autobana de airport, vai largar dois mucha levemente herida. Seguimos em maspartissen.com para poder informar de tour, acontecimento que está passando arriba nos islas. Você vai da parte de lá de auto, para você poder tomar nota com o danho aqui, aqui da parte de lá de lo que está Hyundai Getz. Se não aqui auto queda, desses que o chefeiro aqui não dá uma preferência na Kia Rio e também larga dois mucha levemente heridas. Siga-nos, se quer mais informação, riba masnoticia.com.